Boa noite. Casa cheíssima, que delícia. Sim, que é bom. Vocês ouviram agora Jobiniana, que é uma criação em cima de temas de Antônio Carlos Jobim, criado por um dos nossos maiores colaboradores de todos os tempos, nossos, eu digo, da Brasil Jazz Sinfônica, o grande e saudoso maestro Ciro Pereira, que criava essas coisas mirabolantes que a gente adora sempre tocar. E agora eu vou chamar a nossa primeira convidada de hoje, já antecipando que ela é jornalista e ilustradora, e ela viveu disso até os 30 anos de idade.
Até que um dia, a convite de um projeto chamado Estúdio SP, ela foi convidada e aí arrasou, né? Logo depois veio o primeiro disco, e aí a carreira não parou mais, foi uma ascensão eterna, que está culminando neste momento, porque dentro de 2 semanas e meia eles estarão em Sevilha, porque ela foi indicada a maior iguaria, digamos assim, ao Oscar da música, que é o Grammy. Ela foi indicada ao Grammy Latino e estará concorrendo. Então, isso é uma coisa muito importante na vida de um artista, né? Ela vem de uma família de músicos, uma das pessoas super próximas, que é um grande músico, é justamente este cidadão aqui, que é o Gustavo Ruiz, irmão dela e produtor. Produz todos os discos dela com a maior maestria. Então, sem mais delongas, eu vou chamar ao palco com muito prazer, Tulipa Ruiz. Thank you.
Sinfônica, longevidade para a música de vocês. Viva a Sala São Paulo. Isso é o que eu sei.
céu. Perder o medo do avião. Para parar se você precisar. Tudo bem, tudo bem. Para sair de casa com ou sem batom. Tudo que brilhe em você. Para poder chegar em casa só. Tudo bem, tudo bem. Se você tem bebê ou se você não tem. Se você desafina ou se você canta no tom. Gigantesca, nunca vivi isso. Nunca cessei esse tipo de energia. Maestro, é tipo um crossfit a milhão. Vamos nessa. Afinal, sou uma cantora de rock. Thank you.
venia e maneirou na condução. Toda vez que eu errava, cê dizia pra eu me soltar, porque você me conduzia. Mesmo sem jeito, eu fui topando essa parada e no final achei tranquilo. Só sei dançar com você. Isso é o que o amor faz. Só sei dançar com você. Isso é o que o amor faz. Só sei dançar com você. Isso é o que o amor faz. Só sei dançar com você. Isso é o que o amor faz. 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 Isso é o que o amor Tulipa Ruiz. Esta é a Tulipa Ruiz. Linda! Gente, eu quero trazer agora a nossa próxima e especialíssima convidada de hoje. Ela também vem de uma família de músicos. O tio dela era um grande músico. E ela, pasmem, é formada em teatro, até que ela resolveu migrar. Ela veio para uma outra área, né? E ela veio para preencher uma lacuna muito importante. Ela, aliás, devo dizer, as duas são excelentes compositoras, né? Não só música, como letra. E a nossa próxima convidada não é diferente. Inclusive, as letras dizem respeito a ela. Muitas delas falam, é uma autobiografia, digamos assim, né? E veio para preencher uma lacuna que não tinha representatividade na nossa sociedade, né? Esse eu tenho certeza que é um dos grandes motivos pelos quais ela teve uma trajetória tão absurdamente incrível, né? Ela foi uma coisa fulminante, né? Eu conheci ela em 2018 nos Estados Unidos, numa feira chamada South by Southwest. E ela era pouco conhecida, digamos assim, não muito, né? Mas de lá para cá foi uma coisa fulminante. E ela acabou de ganhar, menos de um ano atrás, o Grammy Latino de melhor disco de MPB. E nós aqui da Brasil Jazz Sinfônica tivemos o prazer de participar desse disco, que é um disco incrível. Esse é o mesmo caminho que a Tulipa vai agora trilhar, né? Vai ganhar esse Grêmio, né? Pelo amor de Deus. Vai ser meu segundo, tá? Que você não citou. Não me volte de mãos vazias. Então, com vocês, uma honra trazer a esse palco Lineker.
cheiro do culo, gala, pula, juro, toco o terror, até quando a pele truco, traço que vier, devolve, é cada troço que eu engulo, gala, pula, juro, sou kamikaze total. Meu amor, você, rocha, chorixá, Sala São Paulo. Para mim é uma honra incrível fazer parte dessa noite, desse encontro com a Jazz Sinfônica, com o maestro Ruriá do Prá, com Fejuca, meu grande irmão, com Gustavo Ruiz e principalmente com Tulipa Ruiz, que eu comecei a ouvir desde o primeiro disco chamado Efêmera, e esse disco ele me tornou compositora através das músicas da Tulipa. Eu achei que eu também podia escrever as coisas que eu acreditava. E o meu primeiro show grande da vida foi abrindo um show da Tulipa. E eu sou muito honrada por os caminhos da música terem juntado a nossa história, terem juntado as nossas vozes. E hoje a gente faz som, escreve, divide coisas juntos. Muito barulho para a Tulipa Ruiz, por favor.
temos a praia no quintal de casa, todo mundo aceso. É na barininda sun, we kiss it slowly, softly. Areia espelho azul. A luz do sol, baby, sussurrar no ouvido baixinho, que acordar comigo é um travesseiro de manhã. Thank you.
Aline.
uma resposta do Caco Orquestra. Não parece, mas eu tô muito nervosa. Com medo pra caber coragem, sem calma, sem nada, sem ar. Sem ponto, sem vírgula, sem meia descalçar. Descascou o medo pra caber coragem, sem calma, sem nada, sem ar. Chamou minha atenção, fazendo ser um mergulho foi tão bom que me encheu de graça. Morreu meu coração, ebulindo fumaça. Um delirante assumiu. Assumiu, piscio, piscio.
Muito obrigado. Essas canções fazem parte do meu último disco chamado Índigo Borboleta Nil. E essa próxima canção eu escrevi, foi uma das primeiras do álbum. E eu acho que foi um processo terapêutico de cura mesmo, assim, de coisas e lugares que eu queria e gostaria de acessar. Podemos? Lily is a girl, almost 29. Her black skin is gold, wears no makeup when she cries. With her intuition, she crushed her soul. Jumping in the water, looking at the world. Lily goes, Lily goes, Lily goes on. Dreaming. Lily goes, Lily goes, Lily goes on. Loving. Lily goes, Lily goes, Lily goes on. Lily's a girl, now she's 28. Her black skin is gold, wears no makeup. With her intuition, she crosses her soul. Jumping in the water, looking at the world. Lily goes, Lily goes, Lily goes on. Dream. Lily goes, Lily goes, Lily goes on. Loving. Lily goes, Lily goes, Lily goes on. Dream. Lily, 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 Lily. Lily, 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 Lily. Your heart, when you love your soul, nay, you will finally leave. She's not hiding anymore. She just wants to leave. When you take care of your heart, when you love your soul, nay, you will finally leave. She's not hiding anymore. She just wants to. Thank you.
Eduardo Gil Fejuca. E agora, voltando aos encontros históricos, eu quero chamar novamente ao palco ela, que foi Grammy Winner antes de eu ser Grammy Winner, Tulipa Ruiz. Muito feliz de estar aqui hoje, muito feliz de estar aqui com a minha amiga, querida, minha parceira de música. A gente, ela tá no meu disco, eu tô no disco dela, a gente inventa música juntas. A Line, que era minha parceira em Kamikaze Total, eu junto com Tassi Mamundi, somamos em Baby 95. É, a gente tá aqui com os nossos também, com Fejuca, maravilhoso, e com Gustavo Ruiz. É, fizemos esses, né, estamos nesse concerto, Gustavo participou do disco, produziu junto com o Fejuca o disco da Lineker. É, então, está tudo amalgamado hoje nesse encontro. E é muito importante esse espaço que abre os caminhos para mulheres autoras, para cantautoras, num país que é muito universalmente reconhecido por suas intérpretes e que conhece tão pouco suas autoras. Então, que honra estar aqui com você hoje, minha amiga. Eu que fico, minha ref. Que honra, e que honra estar aqui. Obrigada, Jair Sinfônica, pelo convite. E vamos lá, né? Viva a música. Viva a música. Obrigada, Fejuca. Obrigada, Gustavo. Obrigada aos arranjadores. Obrigada, galera que está assistindo no YouTube. Obrigado, Jacques Matias, que fez também arranjos aqui pra gente. Muito, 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 muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Tchau pra meu canto. Era o meu sonho cantar essa, tá? Ao vivo assim. Era o meu sonho. Desde quando lançou meu disco. Thank you.
dá pra nascer quem viva só. Sempre que a gente pode fazer isso com orquestra, né? Nossa, e esse bis? Essa música que a gente vai fazer agora.
Vai ser a primeira vez que a gente toca ela, né, Li? Essa música nasceu no começo da pandemia, tipo, maio de 2020. Ali, no dadaísmo total. A gente estava com necessidade de dizer coisas de antes da pandemia, acho que de muito tempo. E aí, a gente tem o hábito, há um tempo já, de ser vizinhas. E nesse momento estávamos juntas, quarentenadas na casa. Eu estava na casa da Tulipa, quarentenada lá. E aí começamos a conversar coisas num café da tarde, né? E essa música parece veio de forma catártica e balsâmica. Nesse momento tão difícil ali no auge do negócio. E anos depois, né? Porque já nem sei quanto tempo que foi, 2020. Nem sei contar, fazer essa conta mais de quando foi 2020. A gente está fazendo ela aqui com orquestra. Tocando pela primeira vez, então é muito inédito. Verborrágica. Aventura verborrágica. Ui. Matéria que tanto me cedeu. Meu corpo é nada.
nasceu, a versão deluxe. Nasceu verborrágica. Mais uma? Vocês querem mais uma? Mais barulho, gente. Ah, ótimo, eu gosto assim. Parece mesmo que é uma coisa de academia, né? Nossa, totalmente. Você falou que era um crossfit. Tem que ter um outro nome, não sei de serotonina, eu não sei de nomes que já existem pra isso que eu tô sentindo aqui. Nossa, que babado forte. Que é bom, então levou.
teco, terror, teco, rapaz.